Noite deste sábado, mais uma vez, os venezuelanos acabam dando trabalho para a equipe da Polícia Militar. Dessa vez, mais um conflito entre, desta vez, um venezuelano e, segundo eles, um brasileiro, que acabou partindo para cima dos venezuelanos e pegando todo mundo de taca. E agora, nesse momento, você vai acompanhar a chegada da equipe da Polícia Militar, quanto também a conversa que tivemos com os venezuelanos e a narração dos fatos que acabou acontecendo nessa localidade. As informações dão conta que o indivíduo que estava com uma arma branca acabou fazendo isso. Mas até o presente momento não se sabe, porque os venezuelanos encontram-se completamente embriagados no momento da ocorrência. Olha só, nesse momento a equipe da Polícia Militar do 15º Batalhão está aqui agora nesse momento para atender uma ocorrência mais uma vez na famosa Praça da Juventude, mais conhecida como a Praça dos Venezuelanos. Confusão, atrito aí entre os indivíduos. E aqui agora, nesse momento, eles já estão aqui agora, nesse momento, conversando com a equipe da Polícia Militar. Foi solicitado um apoio de mais outra guarnição para poder atender a localidade. A equipe da Polícia Militar acabou de chegar aqui ao local. As informações, inclusive, que a nossa equipe acabou recebendo de maneira preliminar, é que teria uma pessoa que acabou sendo aí cortada, né? Aqui agora, nesse momento, a equipe da Polícia Militar já está indo em direção à localidade para poder fazer o atendimento da ocorrência. A nossa equipe vai se resguardando aqui um pouco mais atrás para poder deixar a equipe da Polícia Militar trabalhar. E aqui agora, nesse momento, os policiais já vão em direção ao local onde os venezuelanos estão aqui apontando, onde teria sido o local do início da confusão, né? Mais uma vez, outra confusão que acaba acontecendo aqui nessa localidade. Os policiais militares estão aqui agora nesse momento fazendo todo o atendimento, né? O atendimento da ocorrência, momento onde a atenção aumenta aqui no local, onde inclusive o indivíduo que está com facão ainda está ali naquela parte interna. O outro que acabou sendo agredido é esse aqui, que está inclusive ensanguentado. Ele aqui está ensanguentado, a equipe da Polícia Militar está indo aqui em direção, a gente vai aqui com um cuidado maior. Inclusive, olha só, o rapaz aqui ficou com o rosto ensanguentado, né? Olha só, o rosto dele ficou totalmente desconfigurado. Quem foi que fez isso? Rapaz, como é? É ele mesmo, ali, porque é brasileiro, brasileiro. Ele tá ali pra dentro? É, tá dentro aí. Ele tá com uma faca? Tem faca aí, quase me mata aí. Aí, ó, nós moramos ali porque tem muita criança, não é? Aí, porque eu segurei. Mas eu segurei. A briga, foi por quê? Porque ele mesmo, porra, ele mesmo, é brasileiro. Porque esse cara aí brincou a minha cara, Gil. Você vê, não é? Mas por que que começou a confusão, a briga? Ele mesmo, porra! Ele mesmo, brasileiro! Brasileiro. Safado. Ele é safado. Safado, fumando pedra. Ali dentro. Ele dentro, é isso aí. Não, não cita aí. Não grava assim, não. Tá bom. A gente conversou aqui com a vítima. Inclusive, os policiais militares estão ali para a parte interna, né? Na tentativa de localizar o indivíduo, né? Aqui os policiais já fizeram toda a varredura, acabaram não localizando ninguém, né? Provavelmente depois aí da confusão, ele acabou aí se evadindo do local, mas o pente fino já está sendo feito com os policiais militares, inclusive a equipe da Triton. E a equipe que veio dar apoio ao atendimento desta ocorrência, todos os policiais. Os policiais militares. Olha só, inclusive após a varredura, acabou não sendo localizado, né? O indivíduo. Por ser uma área bastante ampla e aberta, ele acabou aí se evadindo do local. Mas aqui agora, nesse momento, os policiais militares que atenderam aí a esta ocorrência, que vão fazer a orientação aqui para que, caso eles voltem aqui à localidade e iniciem novamente a confusão,
possa ligarem, né? Aqui agora, nesse momento, o atendimento da ocorrência está aqui agora mais uma vez. Um aqui que acabou sendo vítima, né, também aqui, é esse aqui, ó. Um é esse aqui. Aí tem outro aqui e o outro acabou ficando ensanguentado. Ali está. Eles acabam aí ingerindo bebida alcoólica, né? Eles acabam ingerindo bebida alcoólica e aí após esse princípio de confusão, um deles acabou ficando agredido, acabou sendo agredido, né? Acabou sendo espancado. As informações que eles acabaram repassando para a equipe da Polícia Militar, que ele estaria com uma faca, né? A informação seria essa, mas os policiais militares fizeram a varredura no local. A Praça da Juventude é uma área bastante ampla e aberta com diversas saídas. O indivíduo acabou se evadindo do local e agora o atendimento da ocorrência está se dando às orientações que está sendo repassada para os venezuelanos que aqui acabaram se hospedando. A equipe da polícia está aqui agora nesse momento e todo o trabalho está acontecendo aqui na Rua da Areia. Nesta localidade. Olha aí, falou o cabo da polícia militar. Como é que aconteceu toda essa situação? Segundo eles, aí foram agredidos por um brasileiro. Ah, foi um brasileiro. Isso. E aí fizemos ronda aí no local indicado, mas não foi encontrado ninguém. Não foi encontrado. Eles encontram-se bastante embriagados também, né? Falando aparentemente. Coisas com coisas. Então tá bom, a gente conversou aqui com o cabo Max Miller, né, que acabou atendendo a ocorrência. E agora, nesse momento, o patrulhamento vai acontecer de forma normal, né, gente? Acabou não sendo localizado ninguém, mas só que, mais uma vez, a comunidade aqui da Rua da Areia passa por esse transtorno, porque eles acabam iniciando confusões, brigas, agressões, gritarias, e as crianças acabam se assustando, os idosos. E até quando vai ficar esse tipo de situação aqui nessa localidade? A Praça da Juventude, que encontra-se abandonada e servindo de abrigo, desta vez, para os venezuelanos.